Um problema que pode ser comum a muita gente, a burocracia na hora de alugar um imóvel. Em Governador Valadares, um empresário do setor de estética automotiva teve dificuldades na hora de abrir uma filial. Inquilinos e empresários devem ficar atentos quanto às regras no contrato de locação de imóveis. Quais são os direitos e deveres no ato da locação e da entrega do imóvel? Quem aluga tem registrado mais dificuldade em acordos com imobiliárias. João Pedro Clementino é empresário em Governador Valadares. Ele alugou um imóvel que funciona a empresa dele de manutenção de veículos. Para prestar o serviço, foi necessário fazer diversas mudanças, todas combinadas com o proprietário. A gente pegou o ponto de uma forma, né? O ponto estava pintado na cor branca. E a gente teve que passar para a cor preta, né? Aí foi combinado questão de furo na parede, né? Amarração de lona, igual a gente teve que fazer, né? Porque a gente trabalha com lavagem. A questão do piso também, né? Da escoação de água. Então tudo isso foi tratado com o proprietário antes de fazer a locação do imóvel. João Pedro pretende alugar outro imóvel para abrir mais um ponto da empresa. Mas desta vez o contrato é com uma imobiliária. Segundo ele, a burocracia da locação aumenta. Que às vezes é um pouco mais difícil a gente negociar, mas da mesma forma que a gente fez aqui, a gente informa sobre as possíveis mudanças no local. Aí resta saber se o proprietário do imóvel está disposto a aceitar. Na negociação foi falado que o proprietário falou que se a gente fizer as modificações que a gente fizer lá, quando a gente, né, finalizar o contrato, né, ele quer da mesma forma que a gente pegou. Então, exemplo, se a gente montar uma tenda lá, a gente tem que remover a tenda no final. Inquilinos devem ficar atentos nas negociações formalizadas no contrato, porque é no contrato que o proprietário coloca as obrigações do inquilino, no momento da locação e no ato da entrega do imóvel. Quem é o proprietário do imóvel? Né? Ele que é o dono, ele é o senhor da coisa. Se você quiser fazer alguma alteração em uma coisa que não é sua, tem que ter autorização do proprietário. Para que você possa fazer, tem que ter autorização dele, regra geral, em um contrato registrado no cartório, para ter fé pública. Não pode a bel prazer fazer isso. Antes da contratação, o inquilino deve realizar uma vistoria no imóvel. De acordo com o advogado, essa análise é necessária para evitar complicações no momento da entrega do imóvel. Para não ter essa dor de cabeça, o que você faz? Pede uma vistoria geral, vê se está tudo em segurança, se não tem nada que está quase caindo, não é assim? Então, essa é a situação. Aquele dano, aquele problema que aconteceu, foi causa do tempo, ou é mau uso, ou estava prestes a acabar, ou é você mesmo que causou, você inquilino. A melhor solução para isso aí é uma vistoria antes, para você saber o estado do imóvel. O imóvel está quase caindo. Você entra nele, caiu. A culpa é sua? Aí fala, nossa, você inquilino, com um mês você destruiu o meu imóvel. E não foi você que destruiu, é porque já estava caindo mesmo. Então é uma vistoria que te dá essa garantia.